Então a segunda partida, mano. Eu acho que eu, ah, O ovo, tema mano. é ovo. Eu acho que eu vou fazer um ovo de Creeper, mano. Na moral. Ovo de Creeper? Nossa, muito obrigado pela ideia, ovo. Não, sai, sem copiar, porque Na moral. Eu vou fazer o ovo do Yoshi, então, pode ser? Pode, pode. Aham. Sem copiar. Ah, ah a recacada. Ah, recacada. Ovo do Yoshi, meu Deus do céu. O <laughs> ah. que que tem? O ovo do Yoshi. O Yoshi é tão bonitinho. Hum. <laughs> Vamos lá. Meu, ovo Esses é complicado. As pessoas né? de hoje em dia, né? Não pode, pode falar nada. O ovo não é tão complicado, Ítalo. Ah, vai ser lá. Aqui. Pelo que eu quero fazer, é... deixa eu ver aqui. O que, que você quer fazer? Uh, não sei. <laughs> o ele, ele nem sabe o que quer fazer. Eu, falando que eu quero fazer é? o ovo. Vamos ver. É complicado. Uh, o que, é que você vai fazer? Não sei. Não sei ainda. Não sei. Não sei. Deixa eu ver aqui. O ovo embaixo tem que ser grosso, né? <risos> aqui. <risos> é a maior bola do. Oi? <laughs> <laughs> Uma, duas, três, quatro. Os caras não três. Aqui. Vamos lá. Aqui. Meu Deus, Mas, Mas, mo, mano, meu, mano, o ovo do Yoshi vai ficar muito zica. mano Ah, que eu vou dar super página. Pro, pro Pokémon, lógico, né? Eu também já vai tomar esse super Pokémon. Oh, Pup né? Su Su super Pokémon. <laughs> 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 tá, é esse item já, é, nossa. Eu, eu vou participar da praça nossa, pô. Não sei porque eu sou mais amigo Vamos dele. Lá. Nossa, <laughs> ele falou que não é seu amigo. Olha ah, lá. Gente. Tá. Vai ficar, vai ficar bonitinho, meu, juro. Vai ficar bonitinho. Ovo, mano. Ovo, Ovo, mano. Ovão, ovão. Pera aqui, aqui. Boa. Ah. Mano, eu demoro muito pra fazer as coisas. Isso que é, ah. eu quero fazer uma coisa diferente de todo mundo, daí eu acabo fazendo merda e não dá tempo. E eu tenho uma agonia aí, Eu vi no seu vídeo também, mano, que você coloca um bloquinho errado, eu tenho uma agonia. Eu, que eu, eu quebro, eu quebro. Nossa senhora, eu não consigo, velho. Dá uma Pelo aflição do caceta. Pelo Vamos lá meu de Deus, aqui, aqui. Aqui, boa, agora, agora tá estabilizando o quê? É, mais ou menos, né, Ito? Aqui, aqui. É que complicado, né? Olha o tema que vem: ovo. Ovo. Você aposta quanto que vai ter uma pessoa que vai botar um bloco e vai falar, Oi. tipo, oh, aqui é o um ovo. Sim, Você é bom disse. pra construir qualquer construção. Ovo. Não, o Luiz tem que entrar, né? Não, não é. é o, o Luiz, tá Luiz lei, que não trabalha a gravação, né? é um filho de uma mãe mesmo. <laughs> Esse é o tal do atrapalhador. <laughs> uh <-huh>. Aí. <laughs> aqui. O ovo. meu nem tá parecendo um ovo! Você tá fazendo? Eu quero só ver o que você tá fazendo, velho. Não, vai curiar depois na votação. Não curia agora não, senão vai dar spoiler. Aqui. Ah. Hum. Mano, meu tá ficando bonitinho, falar pra vocês. Quem nasceu primeiro? Ovo ou galinha? Meu Deus. Meu Deus, Ítalo. Quem acha que foi o ovo? Quem acha que foi a galinha? Eu juro, eu juro para vocês que eu tô, a... pera aí. Ai, caramba, não, não Quem vai. Quem acha dar. que é o primeiro, ovo ou galinha? Eu acho que é... Ai, não sei, velho. Foi a galinha. Foi a galinha. Foi. Eu tenho certeza. Foi a Será? HTS. Vocês acham? Foi. foi. Eu, não, eu acho que não. Eu já Você não, não uma explicação que científica pra isso? Não, cala não, tua não, boca. Não. <laughs> ok. Cala tua boca. É o seguinte, a mãe do Ítalo botou um que eu não vou falar da noite que eu lá. <laughs> Falou da mãe. Falou, zoeira, <laughs> falou que a mãe de... Gente. <laughs> que? Tem que tá fazer uma coisa. O quê? É. Ah, <laughs> Filha da mãe. Baby, baby. Pra quem não That sabe, eu my... Nossa, ele sabe mesmo, velho. Caralho. Tá, você tá de Óbvio que eu sei, né, parceiro? Ele sabe mesmo. Claro que eu sei, né, mano. Não, Mano, meu... ó, eu acabei meu ovo do Yoshi. Mano, meu ovo ficou bonitinho, falar pra vocês. Nossa, o meu nem sei o que eu tô fazendo aqui, <laughs> parceiro. Mano, o meu se ele não ganhar, eu, eu, não é possível, não. Não é possível, meu ficou Mas muito. Se eu não ganhar, eu me mato, sério. Eu ficou, deixa eu ver o. Tem uma espiadinha. Será que é o Itla aqui do meu lado? Eu vou espiar. Ítalo, o seu negócio é amarelo? Eu vou ver é. o do Puff. Ah, então eu não vou ver o seu, não. Sai, Poké, sai, Poké. Uhum. -uh. Só vi a cabecinha do Itla, hein? Tu não uh -huh. perdoa? Ih, <laughs> só vi a Isso, do só <laughs> <cabeça> do só <risos> cabecinha do <laughs> Itla. Só a cabecinha, <laughs> só a cabecinha. Vamos <laughs> ver. Cadê não você, Wolf? Eu tô... nem te conto. Aê. Tem um negocinho, só um negócio de, de areia ali. De quem que é isso? Não é meu, não? Só uma bolinha de areia, um, um cara tá. assim, ó. Faltam 17 segundos pra contar. Wolf, ele... Ah, não é não. Ah, sai fora. 10 segundos, vai. Ítalo, o meu ficou muito lindo. Você vai ter que ir lá dar legendário. Ah, tá o, o meu tá melhor. O mesmo. meu vai ser legendário o meu ficou muito. Rápido, Mano, <laughs> só confia, o meu vai ganhar. Só é, vai ganhar. Que... eu Vou dar, ó. Let's see. Meu Deus. Tá sacanagem, já peguei Super Poop, né? O que, que ele quis fazer nisso, na moral? I don't have a idea. É o Eric, Tom Porowski, o nome dele. É. Não gostei não, tá ah, um é. super... Nossa, que isso! Que legendar, mico! Legender, pode Eu falar. Eu vou dar um epic pra... Talvez o Wolf ganhe, porque é, ele é amigo. Wolf, mas segundo o meu poop, né? Oh, nossa! Que... nossa Ó oh, o meu, ó oh, o meu, o ovo do peguei. Yoshi. Para que não ficou da hora. Que lixo, super poop, mano. Que lixo. Não, Wolf, para, ah, velho. Eu te dei um épico, um Wolf. Ah, o Wolf é... Amigos, amigos, <laughs> é, construção à parte. Pelo amor de Deus, <laughs> oh. mano. Que Esse que daqui lixo. é super poop também porque ficou uma bosta. Eu vou dar poop, eu vou ah. dar poop porque eu sou legal, vai. Eu tenho <risos> mais pra. <laughs> eu tenho mais do que do Poké. Tira a tavola aí. O oh, oh. <laughs> que que é isso, Nossa, velho, velho. Eu falei que ia ter gente que ia fazer isso <laughs> que Você que vai que eu vou pagar o McDonald's pra você <laughs> ai, ai, é? quero ver o doito, vamos ver o doito. Ítalo Ai, ficou bonito Charlie né? Ai, caramba, eu você dei um, um tu... Legendário sem querer Parece o Zé Gotinha do... do da Parece da mesmo Zé Gotinha <laughs> Eu dei um pupizinho, só pra não perder a amizade é. ah, Pupi não, pupi... Aqui o meu, ai que bonitinho ai, oh, Ficou da hora oh, ah, lá, fr... Fr... ah lá, o dele... Eu posso, se eu fizesse, se eu tivesse feito isso, vocês tudo ia falar que ficou ruim. Não, ficou mas ficou, não. Não, mas ficou. É sério. Confessa, Poké. Confessa, Poké. Ficou da hora. Mano. Nossa, que é isso? O cara meteu só a Iron. Falou, vou começar Aê. a jogar Iron aí onde que sai. Pelo amor de Deus. Ó, oh, tem uma galinha aqui dentro. Tique. Tem mesmo? Tem, ó. Mano, o meu vou ganhar. O meu foi de Creeper, mano. Meu Deus. Que que é Alex isso? Sneak. O cara fez um galinheiro, não fez um Luiz, tá zoando. Fez a mãe tá zoando. <laughs> A irmã, a tia. <laughs> E aí, você vai deixar? E da família do Pokémon. Eu oh, fiquei em sétimo! Essa merda ganhou! É claro que eu fiquei em segundo, né? Como assim ele ganhou, ah, mano? Eu em terceiro, velho. Deve ser tudo de seu amigo. Não, mas o que, que é isso aqui? Ah, velho. Não gostei não. Eu juro que eu não entendi. Eu também, não gostei não. Como assim, mano? O que, que era aquilo? Mas você viu quem tava em segundo, né? É, você viu quem tava em terceiro, né? Valeu, Poké! Okay. Eu tava em sétimo, né? Porque <laughs> os filhos da mãe deu super poop, não é <laughs> mesmo? Mas bom, galera, esse foi o vídeo de Espero que vocês tenham gostado Já sabem, deixem aquele like favorito aí embaixo Que é muito importante pro vídeo E para o canal O canal do pocket e do YouTube tá na descrição é só lembrar, né? né? Tô brincando. Lembra! <laughs> se inscrevam lá que é muito legal. O Itlou grava direto isso daqui. Até que ele é bonzinho nisso, né, Itlou? Sou viciado, né? É, mais ou menos. É mais ou menos! Então se inscrevam <laughs> lá e é nóis, galerinha. Um beijo. Um <laughs> é abraço. Tchau, Luiz. Eu não gosto de você não. Tchau, Never let go. Keeping on my arm, girl. Never be alone Ele sabe mesmo. I can be telling anything you want. if i was a boyfriend, a boyfriend. never let I'm you go, go. tell me what you like it tell me what you don't i can <laughs> <laughs>